Direto do plenário, ao vivo, com o início da sessão plenária desta sexta-feira. Nessa sessão, os senhores ministros Celso de Mello, Marco Aurélio, Dias Toffoli, Luiz Fux, Rosa Weber, Teori Zavascki e Roberto Barroso. Ausentes, justificadamente, os ministros Gilmar Mendes e Carmen Lúcia. Procurador-Geral da República, Dr. Rodrigo Janot Monteiro de Barros, abriu-se a sessão às 14 horas, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Foram julgados vários feitos, entre eles ação rescisória e diversos recursos. Eu consulto os eminentes pares para saber se há alguma alteração a fazer na ata. Vejo que não há, então considero-a aprovada. Senhor defensor público Antônio Ezequiel Inácio Barbosa, Vossa Excelência está presente, não é? Nós teríamos hoje o julgamento de dois habeas corpus que tratam de um mesmo tema e Vossa Excelência faria a sustentação oral. Ocorre que a ministra Carmen Lúcia, que seria relatora de um dos habeas corpus, não se encontra presente. Em segundo lugar, esse tema foi afetado de uma das turmas para o plenário e muitos integrantes da turma que afetou o processo ao plenário ou o tema ao plenário também não se encontram presentes por motivo justificado. Então, eu queria comunicar a Vossa Excelência que não chamaremos esses dois HCs e, então, Vossa Excelência, se quiser, estará dispensado. Mas agradeço a presença e peço escusas pelo adiamento. Chama a julgamento o recurso extraordinário 422346, de relatoria do eminente ministro Dias Toffoli. 422349. Procede do Rio Grande do Sul. O requerente é Arley José Zanardi e outro, e o recorrido é Juarez Ângelo Reck. Como nós possivelmente só julgaremos esse caso, Vossa Excelência, se quiser fazer algumas considerações mais... Pois não, senhor presidente. Alentadas. O acórdão recorrido tem a seguinte ementa: uso capião especial urbano, fracionamento de área em metragem inferior ao módulo definido pelo plano diretor para os lotes urbanos. Ilegalidade. Competência do município para definir metragem mínima dos terrenos destinados à moradia em sua circunscrição. Aplicação do artigo 30, incisos 1, 2 e 8º da Constituição Federal e artigos 39 e 40, inciso 1 da Lei 10.257 de 2001. Inaplicabilidade, ou seja, o acórdão recorrido afastou o artigo 183 da Constituição Federal. Apelo não provido. Os recorrentes insurgem-se, fundando-se na linha A do permissivo constitucional, contra a alegada contrariedade aos artigos 24, inciso 1, 182 e 183 da Constituição Federal, em razão de ter sido rejeitado seu pedido de uso capião de imóvel urbano. Alegam os recorrentes que a respeitável decisão, tanto de primeiro grau quanto do acórdão, além de terem subordinado à Constituição Federal a normas locais, ou seja, acabou por submeter a Constituição às leis locais de parcelamento do solo, que estabelece como lote mínimo naquele local 360 metros quadrados, fato que inviabilizaria uso capião especial urbano fixado na Constituição em 250 metros quadrados, ignorando o Estatuto da Cidade, que é exatamente a lei federal que vem estabelecer normas gerais de interpretação do 183 da Constituição, facilitando esta lei de parcelamento do solo urbano federal o acesso à propriedade e não dificultando. Defendem, assim, os recorrentes que a Constituição Federal, ao estabelecer 250 metros quadrados como máximo para uso capião especial urbano de 5 anos, apenas o fez do tamanho do lote regular urbano. Apenas o fez baseado na Lei Federal do Parcelamento do Solo, que prevê como mínimo do tamanho do lote regular urbano. Ajuntam, no caso, que caso se aconselhassem os fundamentos do venerando acordo, não haveria possibilidade
não haveria possibilidade de uso campeão especial urbano em muitas cidades brasileiras, porque muitas delas adotam nas suas regras municipais o parcelamento mínimo de 360 metros quadrados. E por aí vai, senhor presidente, as razões. Foi processado sem contrarrazões. O recurso foi admitido na origem, subindo os autos a esta corte. Eu levei inicialmente o recurso a julgamento perante a primeira turma do tribunal, porque não vejo aqui afastamento de lei municipal ou declaração de inconstitucionalidade de lei municipal. Eu levei à turma, porque aqui se trata apenas, então somente no meu olhar, de se dar efetividade ao 183 da Carta. E na turma, se o ministro Marco Aurélio sugeriu que o feito viesse a julgamento do plenário. Isso foi, senhor presidente, em 27 de abril de 2010. Vossa Excelência presidia, salvo engano, deixa eu confirmar aqui, presidente, Vossa Excelência presidia à época a primeira turma. Vossa Excelência ainda integrava a primeira turma, era o presidente, a ministra Carmen Lúcia também, Aires Brito também, eu e o ministro Marco Aurélio. Na época eu era o Benjamin na turma. Tempo passa, senhor presidente. E então eu acabei concordando com a sugestão do ministro Marco Aurélio de trazer o tema ao plenário. E penso que foi benfazeja essa possibilidade de trazer um tema dessa envergadura ao plenário, para já no pleno do tribunal nós podemos fixar isto como tese, e se o meu voto tiver a concordância dos nobres pares, eu até vou ao final sugerir a repercussão geral, porque embora estejamos hoje aqui em 6, a repercussão geral ela exige 8 para rejeitar, para conceder a repercussão bastam 4 votos. Vossa Excelência me permite? Pois não. Estou lembrado da espécie, presidente, e realmente sugeri no âmbito da turma o deslocamento. Por que eu fiz? Porque notei o conflito da lei municipal no que fixou a metragem de 360 metros quadrados para ter-se uso capião urbano, né, com o texto da carta. E eu vou pedir vênia ao relator para suscitar uma preliminar. Nós estamos com um quórum mínimo no plenário de 6 integrantes. E pelo regimento interno, e creio que aqui teremos que declarar a inconstitucionalidade da lei municipal, a necessidade. Mas eu penso que só declarando é que nós podemos realmente, não vamos deixar no cenário jurídico uma lei conflitante com a Constituição Federal em plena vigência. Vale, né? Para regularizar o solo urbano na municipalidade, então, não é o caso. Então a minha tendência, presidente, em primeiro lugar, a tendência não, o meu convencimento é de que não podemos julgar a matéria, para não ser, inclusive, contraditório com o que eu sustentei na turma em termos de deslocamento. Em segundo lugar, eu observo a teoria da aplicação da lei no tempo e como o interesse em recorrer surgiu antes da vinda à Bália, até mesmo da repercussão geral, do Instituto da Repercussão Geral, já não me refiro nem à regulamentação, não teríamos como colar essa triagem a esse recurso, que para mim a repercussão geral é uma verdadeira triagem. Então, em primeiro lugar, peço que Vossa Excelência submeta ao colegiado a problemática do quórum para julgamento da espécie. E, em segundo lugar, vencido nesse tema, não colo ao caso o Instituto da Repercussão Geral. Pois não, ministro Fux. Senhor presidente, como relator, e compreendendo as razões e sempre coerente o ministro Marco Aurélio com o que firmou na turma, eu leio o extrato da ata, os debates ocorridos na primeira turma. Eu apresentei o meu voto, foi apregoado o feito, li o meu voto. E o ministro Marco Aurélio diz, Vossa Excelência me perdoe? Eu digo, pois não, ministro Marco Aurélio, só há um problema. Nós teremos que afastar a lei municipal por ser conflitante com a carta. Podemos fazê-lo? Aí temos que levar ao plenário.
a ministra Carmen Lúcia, é porque é turma. Aí eu digo, eu não estou declarando inconstitucional a lei municipal. Até porque essa lei continuará rígida para regular o loteamento, os loteamentos e os parcelamentos de solo naquele município. Estou dizendo que, por se tratar de modo de aquisição originário, estou reconhecendo o direito, no caso concreto, com base no 183 da Carta. O ministro Marco Aurélio diz, Vossa Excelência está dirimindo um conflito entre lei municipal e a Constituição sob o ângulo da inconstitucionalidade. Aí diz a ministra Carmen Lúcia, nós temos a jurisprudência, ministro, no sentido de que, mesmo nos tribunais estaduais, quando não se declara, ministra Carmen Lúcia, quando não se declara inconstitucional diretamente, mas por reflexo, acho que teria de ser afetado ao pleno. Eu digo, é um caso inédito na corte, pelo que eu pesquisei. Ministro Marco Aurélio, pode resumir no pleno, porque é muito clara a matéria. Eu lembro até que o ministro Marco Aurélio tinha dito, a matéria não haverá muita divergência, é uma questão muito clara. O ministro Aires Brito diz, e o voto de Vossa Excelência é tão importante que, chancelado pelo pleno, ganha mais peso. Ministro Ricardo Lewandowski, presidente da turma, então, eu me animaria a votar aqui, mas respeito o entendimento dos pares, que é majoritário. Eu disse, então, eu acato a sugestão. O ministro-presidente Ricardo Lewandowski disse, vou me dispensar de fazer maiores considerações porque o próprio relator entende que é matéria de competência do pleno. E aí veio ao pleno. Eu reafirmo, e gostaria de fazer, então, a leitura do voto, senhor presidente, e vou, então, fazer, se Vossa Excelência me permite, a leitura do voto. E, ao tempo final do voto, eu, então, faria a manifestação sobre a preliminar arguída pelo ministro Marco Aurélio, porque eu não posso responder a ela sem ter o meu voto lido, porque o meu voto, como a Vossa Excelência vão perceber, ele não está declarando nenhuma norma inconstitucional. Então, eu vou fazer um resumo, eu já fiz distribuir aos colegas. Pois não, ministro Toffoli, eu em tese concordo com o que Vossa Excelência assenta, mas o ministro Fux havia pedido a palavra para se manifestar. Não, exatamente. O relator está sugerindo o seguinte, que ele vai ler o voto e aí verificaremos se há ou não matéria constitucional e depois é que decidiremos se prosseguimos ou não. Eu até peço vista para trazer na abertura dos trabalhos. Se for o caso, né? É. Pois não. Então, ministro Marco Aurélio, Vossa Excelência está de acordo com esta... Com o quê? O relator... É que o relator aponta que para responder a questão de necessitada, precisa veicular o voto, né? Então, temos que ouvi-lo. Temos que ouvi-lo. Tá bem. Então, Vossa Excelência está com a palavra. Eu digo, senhor presidente, que o acórdão recorrido foi publicado em 5 de novembro de 2003, conforme certidão de folhas, o que afasta a exigência de demonstração da existência de repercussão geral das questões constitucionais trazidas no recurso extraordinário, conforme decidido na questão de ordem X. E aí eu retomo um pouco o resumo do caso e eu digo que está sem razão a decisão recorrida. Para o acolhimento de uma pretensão, como a do caso concreto, basta o preenchimento dos requisitos exigidos pelo texto constitucional, não podendo ser erigido obstáculo outro de índole infraconstitucional para impedir que se aperfeiçoe, em favor da parte interessada, o modo originário de aquisição de propriedade. Tendo ficado estabelecido pelas instâncias ordinárias que os recorrentes efetivamente, isto é bom que fique claro, no acórdão recorrido está absolutamente, no quadro fático, descrito que, efetivamente, os aqui recorrentes preencheram todos os requisitos constitucionais, formais, para a aquisição originária da propriedade. Preenchidos esses requisitos, não seria possível rejeitar pela interpretação, por isso que eu não afasto a lei, é interpretação das leis infraconstitucionais inferiores à Constituição, não se pode afastar a pretensão que deduziram com fundamento direto nos dispositivos constitucionais. Não se pode perder de vista, ademais, que o imóvel em tela está perfeitamente identificado, localizado dentro da área urbana do respectivo município, além de se encontrar regularmente reconhecido pelo poder público municipal,
que sobre ele, vejam que o município sobre ele faz incidir e recebe regularmente o município os competentes tributos. Tampouco se pode descurar da circunstância de que a presente modalidade de aquisição da propriedade imobiliária foi incluída em nossa carta como forma de permitir o acesso dos mais humildes a melhores condições de moradia, bem como fazer valer o respeito à dignidade da pessoa humana dirigida a um dos fundamentos da República, fato que inevitavelmente conduz ao pleno desenvolvimento das funções sociais da cidade, além de garantir o bem-estar de seus habitantes. Assim, a eventual irregularidade do loteamento em que localizado o imóvel objeto da usucapião, ou a desconformidade de sua metragem com normas e posturas municipais que disciplinam os módulos urbanos em sua respectiva área territorial, não podem obstar a implementação de direito constitucionalmente assegurado a quem preencher os requisitos, para tanto exigidos pela Carta da República. Até porque, ressalte-se, trata-se de modo originário de aquisição de propriedade. Há que se destacar ainda a existência de firmes posicionamentos doutrinários a corroborar a conclusão a que aqui se chega. Representativo, eu cito o tratado magistral obra, tratado de usucapião, do eminente jurista Benedito Silvério Ribeiro. Vossa Excelência, me permite? Pois não. Esse desembargador Benedito foi meu colega durante muitos anos no Tribunal de Alçada Criminal e realmente é um dos maiores especialistas do país nessa matéria, usucapião. Um aliás, grande então, juiz, tratado, um grande um grande ser humano. Exatamente, um grande ser humano. Presidente, também um colega, e subscrevo as palavras de Vossa Excelência e já agora também do ministro relator. Que bom, obrigado. Perdoe-me a interrupção. É um amigo, né, de jornadas em congresso, seminários pela Academia Paulista de Magistrados. Um convívio muito agradável, e um grande intelectual. Merecido. E cita de Benedito Silvério Ribeiro, portanto, eu transcrevo. Cabe ressaltar que a função social da propriedade pode levar a contornar requisitos urbanísticos e mesmo do plano diretor da cidade, sem o rigor inerente ao parcelamento do solo. Pois bem, volto a dizer eu, discorrendo sobre a norma do referido artigo e posicionando-se contra a fixação por lei municipal de limite mínimo para esse tipo de usucapião, o aludido autor, o festejado autor, em ensinamento aplicável também para a hipótese inversa, que é a retratada nestes autos, que não se trata de atropelar preceitos sobre postura municipal, de vez que a norma constitucional deve se atribuir máxima eficácia, se disso também que é competente a União para legislar nesse particular, conforme o inciso 1 do artigo 22 da Constituição Federal. Pois bem, há que se ressaltar que não se está nesta oportunidade, e aí é que, então, eu já fundamento a divergência da questão de ordem, senhor presidente, lendo o meu voto, eu já vou, então, respondendo a questão de ordem, a primeira questão de ordem formulada pelo ministro Marco Aurélio. Então, eu digo, ressalto que não se está nesta oportunidade declarando a inconstitucionalidade de nenhuma norma municipal, a qual, ressalte-se, jamais foi revelada nos autos. Não está sequer em discussão. Tanto a sentença como o acordo que julgou a apelação não fazem referência específica a uma determinada lei municipal. Eu nem saberia qual lei municipal declarar inconstitucional. A decisão objurgada deixou simplesmente de aplicar o disposto no artigo 183 da Constituição Federal sob os seguintes argumentos que passo a transcrever do acordo recorrido. E passo, então, a ler o acordo recorrido. Ora, no município de Caxias do Sul, está afirmado nos autos, sem contestação, o modo mínimo de parcelamento do solo é de 360 metros quadrados. Esta é a vontade manifestada pela população, pela sua Casa Legislativa Municipal, a qual está autorizada sobre a matéria a manifestar por força do que dispõe o 30, incisos 1, 2 e 8º da Constituição Federal. Aliás, também a legislação infraconstitucional, especificamente a já citada Lei 10.257, de 10 de julho de 2001, dispõe, quando se refere ao plano diretor, que, artigo 39, a propriedade urbana cumpre sua função social, quando atende às exigências fundamentais de ordenação da cidade expressas no plano diretor, assegurando o atendimento das necessidades dos cidadãos, quanto à qualidade de vida, à justiça social e ao desenvolvimento das atividades econômicas respeitadas às diretrizes previstas no artigo 2º desta lei. Artigo 41. O plano diretor é obrigatório para cidades. 1. Com mais de 20 mil habitantes. Fato notório
que toca o município de Caxias do Sul. O ministro Teori, a ministra Rosa, sabe que, e todos nós sabemos que Caxias do Sul é uma cidade bem maior do que 20 mil habitantes. Eu não sei o número de habitantes, mas são, tem até segundo turno, salvo engano, em Caxias do Sul, tem mais de 200 mil eleitores. Portanto, continua o acórdão recorrido no voto que cito, não somente a área que o autor... E essa lei é lei federal, não é a lei municipal, é a lei que trata do plano diretor, dando diretrizes para a lei federal que trata do parcelamento do solo urbano, dando diretrizes aos municípios. Então, a referência no acórdão é uma lei federal. O que se diz é que é inconteste que no município de Caxias do Sul o módulo é 360. Ninguém discutiu sobre isso e nem se citou lei, nem artigo de lei. Portanto, não somente a área que o autor pretende ver declarada a uso capião para esses efeitos, é claro, não é considerada jurídica e legitimamente terreno ou lote, como tampouco a procedência da ação, acaso se viesse a ocorrer, estaria respeitando o conceito jurídico de função social da propriedade. O fato, para que não se perca de vista o foco do debate, é que os autores, malgrado tenham estabelecido com posse em um terreno urbano de 360 metros quadrados, inclusive erigindo no local uma residência, pretendem fracionar lote urbano em total violação à lei. Assim sendo, conquanto reconheça-se que vivemos momentos onde soluções judiciais práticas e corajosas urgem, pois a superpopulação das cidades estão na mesma proporção das demandas para a regulamentação das aquisições imobiliárias, o artigo 183 da Constituição Federal não se oferece como apanágio para todos os males. Tem ele lugar em situações diversas da hora sob análise, cuja discussão acadêmica sequer disputa lugar nestes autos, que trata de caso específico. Por esses motivos, estou negando o provimento ao recurso, fecho a citação. E digo, oportuno se faz apontar a correção do respeitável parecer ministerial ofertado antes do julgamento dessa apelação. Vide os pertinentes argumentos jurídicos. E aí transcrevo do parecer ministerial. A sentença negou a pretensão sob o fundamento de que a área do imóvel usucapiendo, que é de 360 metros quadrados, mostra-se superior ao permitido por lei, 250 metros quadrados. Primeiramente, diga-se que os autores, em momento algum, postularam a declaração de domínio sobre a área de 360 metros quadrados, porque a Constituição limita a 250. Segundo a inicial, pretendem usucapir a porção de 225 metros quadrados, destacada de um todo maior, que foi dividido em composse com José Roque Maia Pereira, o qual, citado, não ofereceu contestação. A propósito, o juiz de direito, Gilberto Schaeffer, em elucidativo artigo publicado na revista Júris, leciona, a discussão se pode haver o uso capião de área de 250 metros de um todo maior, por exemplo, de 300 metros. Apesar de polêmica, a resposta é afirmativa, pois o que a norma exige é que se tenha posse de 250 metros, a qual deverá ser afirmada e provada dentro desse parâmetro. Não importa o tamanho da área no registro, mas a área em que o usucapiente exerce a posse tem poder fático. Depois, inexiste proibição legal de que ocorra prescrição aquisitiva de área dentro de um todo maior, continua o parecer. Além de que eventual composse não impede o exercício do direito por parte de um dos compossuidores, o que deflui do disposto no artigo 488 do Código Civil, revogado. De acordo com a doutrina, Caio Mário da Silva Pereira, a composse é obviamente temporária e pode cessar em três hipóteses, uma das quais, quando um compossuidor, ainda que arbitrariamente, mas sem oposição dos demais, exerce poderes exclusivos sobre parte certa e determinada da coisa, estabelecendo-se assim uma situação de fato, que não é incompatível com o próprio conceito de posse. Fecho a citação do parecer e digo, o saudoso professor Celso Bastos, em sua obra Comentários à Constituição do Brasil, a despeito de ter tratado de usucapião constitucional rural, pois a tese é plenamente aplicável à hipótese dos autos, que áreas inferiores ao tamanho fixado na norma constitucional também podem ser objeto desse tipo de usucapião, refutando a aplicação ao caso da legislação referente a módulos, na medida em que esses têm em mira o desdobramento comum da propriedade, mas, no nosso entender, não podem funcionar como obstáculo para que o Instituto Constitucional atinja o seu desiderato. São, portanto, usucapíveis mesmo as áreas de proporções inferiores ao módulo rural da região. Celso Bastos escrevera, né, sobre a usucapião rural. E digo eu, após essa citação de Celso Bastos,
Nessa conformidade, a decisão recorrida negou vigência ao comando do artigo 183 da Constituição Federal, não podendo subsistir, devendo ser reformada de modo que se acolha o pedido formulado pelos recorrentes. Por derradeiro, dada a relevância da questão do ponto de vista social e jurídico, eu venho a propor, senhor presidente, o reconhecimento da repercussão geral do tema, com a aprovação da seguinte tese: preenchidos os requisitos do artigo 183 da Constituição Federal, o reconhecimento do direito a uso capião especial urbana não pode ser obstado por norma municipal que estabeleça módulos urbanos na respectiva área, nem pela existência de irregularidades no loteamento em que é situado o imóvel. Pois bem, em face de todo o exposto no meu voto, eu estou por conhecer o recurso e a ele dar provimento, para reconhecer aos autores da demanda o domínio sobre o imóvel descrito na petição inicial, dada a implementação da usucapião urbana prevista no artigo 183 da Constituição Federal, devendo o juízo de origem encetar as providências necessárias para a formalização do ato. Condeno os réus vencidos ao pagamento das custas processuais, honorários de advogados, que arbitro nos termos do artigo 20, parágrafo 4º do Código de Processo Civil, em 20% do valor dado à causa. Em nenhum momento em meu voto, senhor presidente, eu estou a declarar alguma norma inconstitucional. Por isso, eu penso que temos quórum. E, então, eu rejeito a questão de ordem formulada pelo eminente ministro Marco Aurélio. E também, no que diz respeito à repercussão geral, eu entendo que o caso é de envergadura e a rejeição da repercussão geral, ela precisa de 8. A sua aprovação bastam 4. Se 4 colegas aqui entenderem pela possibilidade da repercussão geral, é o suficiente para atribuir a este feito, mesmo anterior a 2007, quando passou-se a adotar a repercussão geral, mas há vários precedentes de nós já temos aplicado a casos, a recursos propostos anteriormente, dando, então, repercussão geral à matéria, que penso é de extrema relevância, como já anotara Vossa Excelência presidindo, e Vossa Excelência que também é um estudioso desse campo do direito urbanístico, que eu sei, e municipal, Vossa Excelência já apontara isso aqui, será extremamente útil para a regularização de loteamentos irregulares e aquisição originária da propriedade, em muitos casos que acabam sendo obstados por leis municipais, pelas regras do parcelamento do solo urbano, mas que não podem obstar de nenhuma forma a incidência vertical do artigo 183 da Constituição Federal, que diz que aquele que possuir em zona urbana para si e tiver posse mansa e pacífica por 5 anos de terreno de até 250 metros quadrados ou adquire após 5 anos de posse mansa e pacífica. Isso é de grande relevância e, como todos já discutiram e debateram na própria turma, e o próprio ministro Marco Aurélio, que aponta a necessidade de uma declaração de inconstitucionalidade, que eu não vejo com a devida vênia, no caso, mas, inclusive, o ministro Marco Aurélio, já nos debates da turma, apontava pela clareza da matéria e que, muito provavelmente, não haveria divergência quanto ao seu conteúdo de mérito. Por isso, senhor presidente, eu rejeito, após proferir o meu voto, eu também, na oportunidade, rejeito as questões de ordens formuladas pelo ministro Marco Aurélio com a devida vênia. Pois não. Eu pergunto o seguinte: se o eminente ministro Luiz Fux pedir vista, essa questão fica momentaneamente superada. Nós não precisaríamos tomar voto na questão de ordem. O que Vossa Excelência pensa? Eu penso que a exigência de 8 integrantes, sim, é para que se tenha o pregão do processo em que versar. Então vamos só para manter coerente com o que eu venho sustentando. O que Vossa Excelência formulou na turma. Então eu vou consultar os pares. Ministro Teori. Senhor presidente, o caso originalmente era da competência da turma. E a questão que surgiu na turma, pelo que foi visto agora das notas taquigráficas, seria uma questão relacionada com um controle incidental de condicionalidade. E o controle incidental se deve, pelo que se pode apurar, de um possível contraste incompatível entre um dispositivo da Constituição que prevê a possibilidade
de aquisição do solo urbano mediante usucapião de lotes de áreas inferiores a 250, até 250 metros quadrados, com um normativo que não está muito claro se é federal ou municipal, que diz que o lote urbano, o módulo do lote urbano é 360 metros quadrados. Essa, portanto, teria sido a questão. Para que um incidente de inconstitucionalidade se instaure, quando o processo é da competência de um órgão fracionário, é preciso que o órgão fracionário lá faça desde logo um juízo de inconstitucionalidade. O artigo 481 do Código de Processo diz, 480, arguida a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo do poder público, que pode ser feito inclusive ex officio, como parece que ocorreu, o relator ouvido o Ministério Público submeterá a questão à turma ou câmara a que tocar o conhecimento do processo. Artigo 481. Se a alegação for rejeitada, prosseguirá o julgamento. Se for acolhida, será lavrado o acordo a fim de ser submetida a questão ao Tribunal Pleno. A questão foi submetida ao Tribunal Pleno não porque se acolheu lá a questão da inconstitucionalidade. Se submeteu ao Pleno porque se considerou matéria relevante. De modo que, no meu entender, é possível que nós prossigamos o julgamento e, se houver aqui um juízo de inconstitucionalidade, então, sim, estabeleceríamos o incidente que deverá ser precedido ao ouvido do Ministério Público e se ouviria no plenário. Agora, pelo que o ministro relator consignou no seu voto, há possibilidade, sim, de preservar a legislação que estabelece a existência de módulos de 360 metros quadrados. Obviamente, com uma ressalva, a não ser naqueles casos em que a aquisição do lote se der por usucapião constitucional. Ou seja, se manteria a legislação municipal, exceto nos casos em que incide coercitivamente a força superior da Constituição. De modo que isso é possível preservar. Eu vou pedir vênia ao ministro Marco Aurélio para acompanhar o relator no seu voto. Pois não. Ministra Rosa. Senhor presidente, já que Vossa Excelência me nomeou, eu fiz uma rápida pesquisa para atualizar os dados. Caxias do Sul, segundo a estimativa do IBGE no ano passado, estava já com 465 mil habitantes, e a estimativa para 2015 é que chegue aos 500 mil habitantes. Pelo censo de 2010, tinha 235 mil habitantes. E especificamente com relação a... Se você me permite, pois não. E acaba de dar um governador ao, sim, próprio Estado. É verdade, é verdade. Que foi prefeito lá, ex-prefeito de Caxias do Sul, o governador Sartori. Presidente, eu peço vênia ao eminente ministro Marco Aurélio com relação à questão de ordem, para entender que podemos sim enfrentar o tema, extraindo o reconhecimento do direito e, consequentemente, o conhecimento e o provimento do recurso ordinário diretamente do artigo 183 da Constituição Federal, sem que precisemos declarar a inconstitucionalidade de um ato normativo que eu também não eu sequer identifiquei, inclusive no seu âmbito. Então, com todas as vênias, acompanho o voto do eminente relator. Pois não, ministro Fux. Presidente, eu vou manter o ponto de vista. Sim. Se Vossa Excelência me permite. Pois não, mas como é que Vossa Excelência manifesta quanto à questão de ordem? Porque o ministro Marco Aurélio entende que, até para iniciarmos o julgamento e propiciarmos um pedido de vista, nós temos que solucionar a questão de ordem. Então eu vou acompanhar o ministro Marco Aurélio na questão de ordem. Pois não, eu, data vênia, vou acompanhar o ministro relator, entendendo também como o ministro Teoriza Vasque e a ministra Rosa Weber, que não há, no caso, estritamente matéria constitucional,
a interpretação do melhor direito pode se extrair diretamente da norma ordinária, aplicando-se à Constituição, sem declaração de inconstitucionalidade. Aliás, no mesmo sentido que me manifestei na turma, quando pretendia, desde logo, solucionar a questão naquele âmbito. O ministro Macaulay já se pronunciou, então podemos prosseguir o julgamento. Na verdade, o ministro Fux pede vista antecipadamente. Concluiu. Concluiu. Se o senhor quiser votar no mérito, eu acompanho. Já acompanha. Ministra Rosa, acompanha? Ministro Fux, pede vista. Eu aguardo. Ministro Macaulay certamente aguarda também, né? Então, proclamo o resultado provisório. Após o voto do relator, que conhecia do recurso e a ele dava provimento nos termos de seu voto, no que foi seguido pelo ministro Teori Zavascki, Rosa Weber pediu vista pela ordem. O ministro, já vou falar da questão de ordem. Rejeitada preliminar, vencida. Isto, vou em seguida. Vou acertar isso. Ministro Luiz Fux. Em seguida, pediu vista o ministro Luiz Fux pela ordem, após ter sido rejeitada preliminar de que a matéria envolvia a questão constitucional e exigia quórum completo, o quórum regimental necessário. Pois não. Vossa Excelência avaliou da urgência daquela matéria. Eu sei que eu trouxe o alentado voto, mas eu vou tentar fazer o resumo necessário. Mas o problema, Vossa Excelência, é que nós estamos na última sessão do ano, Vossa Excelência vai trazer o voto. Na verdade, senhor presidente, isso aqui não é um voto, não. Isso aqui, na verdade, é uma maneira de desejar um bom ano para todos. Eu estou distribuindo aos colegas, em primeira mão, o primeiro exemplar expedido pelo Senado Federal, um parecer final do Código de Processo Civil. Vai para a redação final, mas o núcleo do código está aqui, para que Vossas Excelências tenham a primeira visão do código e possam lavrar a certeira crítica que sempre faz, inclusive o representante do Ministério Público. Eu queria dizer para Vossa Excelência que essa brincadeira que eu fiz, que é sobre a alegação de que estaria esse pequeno voto, me faz recordar um episódio muito interessante. O saudoso professor Evaristo Moraes, que era filho do velho Evaristo Moraes, e os dois filhos do velho Evaristo Moraes se chamavam Evaristo Moraes Filho, os dois. Um era filho de uma freira e outro era filho de uma afrodescendente. Este último é um especialista em direito de trabalho e o outro um especialista em direito penal. Eu tive a honra de ter sido professor dos dois filhos, do Evaristo Filho. Pois bem, ele foi indicado como patrono e eu fui indicado como paraninfo da turma. Então, essa brincadeira tem origem nessa inspiração desse saudoso amigo. Como um bom criminalista, naquela oportunidade, ele, como paraninfo, dirigiu-se à tribuna e levou com ele uma resma de papel antiga que se usava nas impressoras matriciais, aquelas impressoras. Então, era um bolo de papel desse tamanho. E ele chegou e colocou em cima da tribuna, pegou, e aquilo se desenrolava, aquele papel de impressora, ele pegou a primeira folha e falou: magnífico reitor da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Aí a plateia fez um zoom. Quer dizer, se ele começou com aquela, ele ia passar aquilo tudo, imaginar o tempo de curso do discurso. Então, na verdade, foi aqui uma brincadeira amistosa para que nós encerrássemos o nosso ano com a alegria que Vossa Excelência peculiar à sua personalidade. Está bem, muito obrigado. Eu agradeço em nome dos eminentes colegas. Será uma leitura muito proveitosa para todos nós. A entrada em vigor, Vossa Excelência. O estágio da Cássio é de um ano depois da promulgação. Então teremos um ano para estudar isso com tranquilidade. Eu me comprometi com o ministro Celso Melo ontem, que na volta, no retorno, nós vamos fazer uma conversa lá no seu gabinete. Bom, então, para que eu possa passar. Tá bem. Então as férias nossas não serão prejudicadas por essa leitura. Ah,
O ministro Marco Aurélio nos comunica que tem uns embargos que são relativamente simples e que talvez valesse a pena chamá-los. Eu chamo a julgamento, então, os embargos de declaração no inquérito 3.198, que procede do Rio de Janeiro, relator eminente ministro Marco Aurélio, embargante Fernando Antônio Ceciliano Jordão e o embargado MP Eleitoral. Vossa Excelência está com a palavra, ministro Marco Aurélio. Presidente, estou conhecendo e provendo os declaratórios sem eficácia modificativa. E digo no voto que, quando do recebimento da denúncia, o colegiado não se pronunciou, realmente não se pronunciou, quanto à petição e aos documentos que a acompanharam a denúncia, concernentes a crivo em processo eleitoral. Deve fazê-lo sem conferir aos declaratórios eficácia modificativa. E eu teço considerações e evoco o artigo 935 do Código Civil, no que revela a independência das esferas civil, e seria civil eleitoral, no caso, e penal. O pronunciamento só tem vinculação quando ocorre na área do processo crime, quanto ao ato e ao fato. Aí já não se pode mais discutir no civil. Agora, o inverso, né? Não se verifica. Ou seja, o que decidido no processo eleitoral não repercute quanto ao processo crime. Provejo para prestar esses esclarecimentos sem eficácia modificativa. Pois não. Todos estão de acordo? De acordo. Senhor presidente, aqui o ministro ali ofereceu um embargo de declaração aqui, a minha manifestação, que é preciso esclarecer. O velho professor Evaristo Moraes, saudoso, o pai dos Evaristos, na verdade, ele se casou com uma mulher que depois se converteu ao celibato e a freira, e se tornou freira. Foi depois. Eu estava realmente... As declarações tempestivas, com efeitos infringentes e modificativos. Vou explicar bem... tem sucessores. Ela não tinha o hábito antes. Não, ela não tinha o hábito antes. Colocou o hábito depois. Bom, foram embargos bastante esclarecedores e... Está bem. Tá bom. Bom, eu agradeço, então, declaro que esta primeira fase da sessão, exclusivamente jurisdicional, está encerrada. Eu queria trazer aos eminentes pares, a todos os presentes, ao público em geral, alguns números relativos ao trabalho que realizamos neste ano de 2014. Eu queria dizer que, como sabemos todos, nós estamos nesta sessão encerrando o ano judiciário 2014. É sempre uma sessão solene, muito significativa, e que a Corte presta contas à sociedade do seu trabalho. E eu, de início, queria dizer que os resultados que apuramos aqui na Corte, pelo Corpo Técnico, apontam para um cenário de manutenção de uma crescente judicialização dos conflitos sociais que aportam nesta Corte, mas, ao mesmo tempo, uma notícia muito auspiciosa de que nós, com êxito, e digo nós coletivamente, com grande êxito, conseguimos lograr algumas soluções bastante eficientes, com impactos positivos, reais, no sentido do enfrentamento deste crescente número, aliás, crescente em termos geométricos, de feitos que aportam nesta casa. E nós estamos dando uma resposta positiva ao mandamento constitucional, aliás, um novo direito que se incluiu na Carta Magna, após a emenda constitucional 45, que é o da razoável duração do processo. Queria dizer que o dado mais revelador dessa preocupação do Supremo Tribunal Federal, da pronta resposta às demandas que aqui chegam, se encontram nos números referentes ao acervo global do Tribunal em fins de 2003, em comparação com os dados de hoje. Os números são realmente impressionantes. Esse acervo, em 2013, correspondia a 67.000
53 processos, tendo ingressado naquele ano de 2013, aqui nesta Corte, um total de 72.083 novos processos. Os dados atuais, conforme o levantamento realizado na data de ontem, apontam para o número de 56.053 processos constantes no acervo do Tribunal em 2014, tendo ingressado esse ano 78.110 novos processos. O que significa isso, em outros termos? Embora tenha havido, em relação ao ano passado, um acréscimo no número de processos novos na ordem de 8,36%, o acervo global sofreu uma diminuição correspondente a 16,40%, comprovando com isso o empenho de cada um dos eminentes julgadores que compõem essa corte na solução célere dos processos. Então, esse dado é significativo. Apesar do crescimento do número de processos, nós conseguimos oferecer uma diminuição de 16,40% no acervo. É um número muito significativo. A média de processos distribuídos para cada ministro saltou de 4.417 processos em 2013 para 5.592 neste ano. E no que concerne ao controle concentrado, o número de processos baixados em comparação ao ano passado atingiu um aumento, em termos percentuais, da ordem de 133,77%, tendo passado de 92 processos em 2013 para 215 processos nesse ano. Acho que é um trabalho bastante considerável e significativo. Foram proferidas 110.603 decisões pela Corte como um todo em 2014, entre colegiadas e monocráticas. Repito, 110.603, representando um aumento de 22,91% em comparação com o ano de 2013. Tendo havido um aumento substancial nos números de decisões proferidas em recursos internos, decisões finais, decisões de repercussão geral e decisões de sobrestamento, que são importantes também, porque implicam sempre uma análise daquilo que está sob julgamento de cada um dos ministros da qualidade de relator. Nos órgãos colegiados, houve um aumento das decisões proferidas, tanto no plenário quanto nas turmas, da ordem de 5,51% e 23,22%, respectivamente. Portanto, o trabalho no plenário, em termos de soluções, aumentou 5,51% e nas turmas o trabalho rendeu, em termos de aumento percentualmente, 23,22% em comparação com o ano passado. No plenário, nós julgamos em 2014, no primeiro semestre, 1.093 processos, sendo 10 com repercussão geral. No segundo semestre de 2014, julgamos 1.527 processos, sendo que 50 tinham repercussão geral. Total de processos no ano de 2014 julgados em plenário foram 2.620 processos, sendo que 60 tinham repercussão geral, liberando-se milhares de processos sobrestados na primeira instância. Aprovamos, nesse ano de 2014, no primeiro semestre, uma súmula vinculante e, neste segundo semestre, mais 4 súmulas vinculantes, num total de 5 súmulas vinculantes. Por sua vez, a taxa de congestionamento do STF caiu de 51,77% para 38,86 processos, um decréscimo que se afigura extremamente animador em termos de prognóstico, em termos de futuro. Ou seja, nós estamos baixando a nossa taxa de congestionamento. E o que é relevante notar é que durante
todo ano de 2014, por razões várias, nós trabalhamos com um número menor de ministros, porque estávamos, em regra, com apenas 10 ministros em plenário. Não obstante isso, a nossa produção subiu e a nossa taxa de congestionamento diminuiu sensivelmente. Além disso, de forma significativa, diminuiu o número de decisões que aguardavam publicações, tendo sido publicadas no final do mês de outubro mais de 400 acordos em um único dia no Diário Oficial, no Diário da Justiça. De outra parte, como já disse, aprovamos 5 novas súmulas vinculantes e zeramos, por meio de uma força-tarefa, o número de processos que aguardavam distribuição. Hoje, não temos na presidência mais nenhum processo que aguarda distribuição. Não temos nenhum represamento. Claro que isso aumentou o número de trabalho nos gabinetes, o número de processos no gabinete, mas, pelo que vimos aqui, os ministros deram uma resposta adequada e aumentaram os seus esforços nesse sentido. Tais dados, quero dizer, são altamente animadores, são reflexos dos esforços individuais dos senhores ministros, dos assessores que os acompanham e dos dedicados servidores desta casa, assim como de medidas operacionais que todos nós tomamos, não apenas na presidência, mas também nos respectivos gabinetes, para acelerarmos a nossa prestação jurisdicional. Eu tenho certeza de que no próximo ano haveremos todos de buscar novas soluções e lograr maiores avanços, renovados que estaremos pela chegada de um ano novo promissor. Eu queria desejar aos eminentes ministros e ministras dessa casa, ao senhor Procurador-Geral da República, ao digno Advogado-Geral da União, aos senhores advogados e advogadas que aqui atuam, aos servidores do Supremo Tribunal Federal, e aos jornalistas, os nossos agradecimentos, os nossos melhores votos de um Feliz Natal e de um ano de 2015, pleno de realizações, lembrando, sobretudo aos dignos servidores que não mediram esforços para que lográssemos esse resultado, que infelizmente não conseguimos, apesar dos esforços que fizemos, tanto nós aqui na presidência, mas também coadjuvados pelo digno e operoso Procurador-Geral da República, conseguimos propiciar a todos um ano novo do ponto de vista material mais condizente com a desvalorização do poder aquisitivo dos respectivos vencimentos. Mas quero dizer a todos que os nossos esforços continuarão e que temos certeza que continuaremos a contar com a dedicação de todos. Muito obrigado. Senhor presidente, pela ordem. Pois não, Vossa Excelência está com a palavra. Excelentíssimo presidente, excelentíssimos senhores ministros, excelentíssimo advogado-geral da União. É no início de fevereiro, na sessão de abertura do ano judiciário que agora se encerra, pude, com muita honra, externar as expectativas do Ministério Público para os trabalhos que se iniciavam. Em linhas gerais, frisamos, a importância de o Ministério Público servir como instância de interlocução permanente entre os poderes da República; 2, a necessidade de aumento do diálogo interinstitucional; 3, imprimir total transparência na atuação do Ministério Público; 4, a imperiosa necessidade de recrudescimento no combate à corrupção; 5, o empenho na recuperação dos ativos desviados por atos de corrupção; 6, a atenção especial na melhora das condições do sistema carcerário nacional pela ação coordenada dos diversos órgãos de Estado e da sociedade civil; e, finalmente, a intenção de contribuir para a celeridade da prestação jurisdicional e, no que toca especialmente ao Supremo Tribunal Federal, exteriorizamos que a Procuradoria-Geral da República estava pronta a somar esforços com a presidência do Tribunal
no enfrentamento da exaustiva falta, pauta de feitos pendentes de julgamento. Em linhas gerais, esses os compromissos assumidos nesse plenário pelo Ministério Público Brasileiro. Tenho ciência de que muito ainda podemos fazer, mas ouso dizer que avançamos também muito em relação a todos esses pontos destacados. O Ministério Público Brasileiro encerra suas atividades de 2014 reafirmando seu compromisso de prosseguir em direção ao diálogo, à transparência e ao profissionalismo, a fim de prestar mais e melhores serviços aos jurisdicionados com firmeza e responsabilidade. Nesse propósito, reafirmamos também nosso comprometimento de auxiliar o Supremo Tribunal Federal de forma proativa na condução de seus trabalhos. A Suprema Corte cumpriu seu papel constitucional com independência, autonomia e sensibilidade social ante um acervo de aproximadamente 88 mil processos baixados. Só em 2014 foram mais de 78 mil processos recebidos. O número é superlativo, assim como é superlativa a missão de enfrentá-lo e o que impõe ao Tribunal o esforço coordenado. Destaco por oportuno a importância do Instituto da Repercussão Geral, advindo da reforma do Poder Judiciário, que comemora 10 anos de promulgação, grande aliado para desafogar e racionalizar a prestação jurisdicional. Neste ano de 2014, o plenário do Supremo Tribunal Federal, sob a presidência serena de Vossa Excelência, ministro Lewandowski, julgou cerca de 60 processos com repercussão geral reconhecida, liberando nas instâncias inferiores milhares de feitos sobrestados. Isto é uma vitória. Dá-se assim concretude ao princípio constitucional da razoável duração do processo. É certo que temos de produzir muito, mas antes de visar metas estatísticas, temos de tratar cuidadosamente de temas, de vidas, de decisões que envolvem, ao final, questões de cunho individual, a dignidade da pessoa humana, igualmente de cunho geral, a justiça social, que resume o objetivo republicano de construir uma sociedade livre, justa e solidária. Uma última palavra de agradecimento àqueles que, sem os quais, o êxito da nossa missão institucional não seria possível: os fiéis e compromissados servidores do Ministério Público e do Supremo Tribunal Federal. Exteriorizo aqui que esforços contínuos durante todo o ano foram feitos para viabilizar a valorização dos planos de carreira dos servidores. Nos últimos meses, a sinalização era extremamente positiva, o que infelizmente não se concretizou ao final dessa legislatura. Estejam certos de que, creio que posso eu ousadamente falar também em nome do ministro-presidente, seguiremos comprometidos em continuar tentando a todo custo, junto aos poderes legislativo e, em especial, ao executivo, a merecida e inadiável valorização de vencimentos. Aproveito o ensejo para desejar boas festas e bom descanso a todos os que colaboraram e permitiram que o ano de judiciário de 2014 fosse marcado de pleno êxito. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, senhores ministros. Senhor presidente. E advogado-geral da União, doutor Luiz Inácio Lucila Adams, a palavra. Senhor presidente, senhora ministra, senhores ministros, eu gostaria apenas de registrar nesse final de ano o judiciário, em Vossa Excelência destacou significativamente o trabalho que foi desenvolvido nessa corte, particularmente o incremento de resultado que essa corte obteve,
Isso no contexto em que se acumulava também o processo eleitoral, muito bem, excelentemente bem conduzido pela presidência do Tribunal Superior Eleitoral, aqui no ministro Dias Toffoli, mas coadjuvado também pelo ministro Gilmar Mendes, ministro Fux, ministro Teori, ministra Rosa, e que tiveram um resultado claramente legitimador da nossa democracia e da nossa Constituição, que última análise é que dá substrato a esse processo político tão importante para o país. E eu diria, senhor presidente, que esse trabalho da Corte, que também é enaltecido pela participação no Código de Processo Civil, na construção desse novo Código de Processo Civil, cujas esperanças e expectativas de melhoria do processo judicial estão postas, eu acredito que esse trabalho todo será e é reconhecido pela sociedade brasileira, que é a última análise destinatária desse trabalho. Então, eu registro aqui o reconhecimento que a advocacia pública tem do trabalho que dioturnamente faz essa Corte e registro também a importância desse trabalho, desses resultados para a sociedade brasileira, que resultarão, evidentemente, no reconhecimento que a própria sociedade fará ao Tribunal como instituição fundante, fundamental para, entre os três poderes, para o Brasil. Dito isso, eu queria também desejar um Feliz Natal e um próspero e um feliz Ano Novo, que será certamente mais desafiador que este, mas com certeza a Corte está preparada para essa mistério. Com a colaboração do nosso Procurador-Geral da República, com a atuação da Advocacia Pública e de todos os advogados que atuam no país e que certamente olham sempre para essa Corte com a expectativa de justiça, que se realiza todo dia, a cada momento. E, por final, eu, na pessoa da nossa secretária, doutora Fabiane, eu quero desejar a todos os servidores do Tribunal e, principalmente, também aos servidores do Ministério Público, da minha própria advocacia, um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Feliz Natal, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Presidente. Pois não. Presidente, no dia de ontem, o ministro Celso de Mello registrou que tarda o preenchimento da 11ª cadeira do Supremo, já que o nosso colega se aposentou no início deste segundo semestre judiciário, o nosso colega ministro Joaquim Barbosa. Vossa Excelência também veiculou que atuamos no segundo semestre apenas com 10 integrantes no tribunal. Começo, presidente, com a visão leiga para justificar essa demora. O leigo acredita que é muito difícil substituir o ministro Joaquim Barbosa. Presidente, a estatística revela o esforço maior do colegiado, inclusive buscando medidas para aliviar a sobrecarga suportada pelo plenário. Esse esforço passou por uma reforma do regimento interno profícua, no que deslocamos para as turmas inúmeros processos. Para ter essa ideia, a primeira turma julgou, neste ano judiciário, 12 ações penais. E eu diria que julgou após a reforma do regimento interno. Apreciou, sob o ângulo do recebimento ou não, 35 denúncias, o que não seria possível no plenário. Além de termos julgado impetrações contra atos do Conselho Nacional de Justiça, contra atos do Tribunal de Contas da União e extradições. No plenário, vislumbrei algo que é do meu gosto, algo que, para mim, atende aos interesses
dos jurisdicionados, a otimização dos pronunciamentos e votos, conciliando-se celeridade com o período e jamais sem prejuízo desse último predicado, que é o conteúdo. Quando me honrou Vossa Excelência, escolhendo-me para falar em sua posse, em nome do colegiado, tive a oportunidade de veicular que estaríamos sob presidência que une no binômio a cordialidade e efetividade. Os resultados se devem também à forma mediante a qual Vossa Excelência conduz os trabalhos da corte, sem sobressaltos, sem solavancos, sem trepidações, como um grande coordenador, presidindo e percebendo isso iguais. Presidente, retribuo os votos manifestados por Vossa Excelência. Precisamos realmente recarregar as baterias, os votos no sentido de termos um Feliz Natal e um Ano Novo com uma produção ainda melhor que a produção de 2014, os votos também direcionados pelo Procurador-Geral da República, Dr. Rodrigo Janot, e manifesto, subscrevendo, que Vossa Excelência e o Dr. Rodrigo Janot já disseram, manifesto-me no sentido de que os senhores advogados também tenham festas natalinas com muita alegria e voltem com o denodo de sempre, visando nos auxiliar, os senhores advogados são indispensáveis à administração da justiça, nos auxiliar no ofício judicante. Cumprimento, presidente, os servidores da casa e me permito personificá-los na pessoa da nossa secretária, a doutora Fabiane. Sejam todos muito felizes. Muito obrigado. Senhores ministros, senhores presentes, está encerrada a sessão. Muito obrigado a todos. Obrigado.